Opa, fala aí pessoal. Hoje a gente vai discutir um pouco mais a respeito da demo do FIFA 21. A EA Sports está fazendo um pouco de suspense, não liberou nenhuma novidade oficial ainda, mas vamos especular e falar sobre possíveis novas novidades da demo do FIFA 21. Antes de começarmos, galera, gostaria de mostrar para vocês o novo aplicativo do OneFootball. Agora o aplicativo está com um visual totalmente renovado, mas com a mesma qualidade de sempre. Você pode ver estatísticas, notícias, vídeos, tudo em tempo real. E agora, o aplicativo está mais completo, pois passa a ter a transmissão ao vivo da Bundesliga. Totalmente de graça, galera. Agora, você pode conferir o Bayern de Munique, recém-campeão europeu, o Borussia Dortmund do Rennes. Enfim, agora, o OneFootball é a casa da Bundesliga. Então, vá aqui embaixo no primeiro link da descrição e baixem o OneFootball. Então, sem muitas enrolações, vamos finalmente começar o vídeo. E até o momento que eu estou gravando este vídeo, a EA não soltou nenhuma informação oficial a respeito da demo do FIFA 21, galera. Mas, com certeza, eles vão liberar sim uma pequena demo para o seu público. Provavelmente deve lançar a demo do dia 22 até o dia 26 deste mês, não sei a data exata, mas só sei que 3 semanas antes de ser liberado o game para o público, eles lançam a demo, né? Então vamos aguardar aí, pessoal. E provavelmente teremos mais de 12 times escolhíveis para jogarmos, a maioria deles da Premier League, então você pode esperar o Manchester City, Chelsea, dentre vários outros clubes aí, pessoal. E eu também gostaria que eles introduzissem um pequeno modo online para as pessoas não enjoarem rápido da demo, porque eu não sei vocês, cara. Nas últimas demos do FIFA eu consegui enjoar muito rápido, porque jogar contra o computador é meio frustrante pra mim. Eu sou um jogador que joga muito um online, a não ser que você joga ali o modo carreira, que é o modo mais diversificado, né, se é que podemos dizer assim. É um modo muito divertido, que dá sim pra você perder várias horas lá, mas contra a CPU no jogo amistoso, creio que enjoa para a maioria das pessoas. Então gostaria que eles fizessem algo parecido com a Konami, que introduziu um modo online nas suas demos desde o PES 2019, salve o engano. Começou lá na beta do PES 18, né? Então muitas pessoas jogavam muito a demo, conseguiam reportar vários erros para a Konami e consequentemente a Konami conseguia corrigir pelo menos ali 20% a 30% desses erros reportados pela comunidade. E eu gostaria muito que eles fizessem isso, porque eu passaria várias horas jogando a demo do FIFA 21, cara. Mas acho isso muito improvável. Mas quem sabe, né? Vamos sonhar aí para que isso aconteça. E agora vamos falar sobre um rumor que eu criei na minha cabeça, pessoal, que é sobre o Villani. Muitas pessoas estão ansiosas para jogar o FIFA 21, aliás, a demo do FIFA 21, para ver se tem a narração do Gustavo Villani. Cara, na minha visão, eu acho que não vai ter a narração dele já para essa demo do FIFA 21, porque se você falar sobre marketing, seria muito vantajoso para a EA colocar o Villani apenas na versão final, obviamente, né? Aquela história, né? Se você quiser ouvir o Villani, você vai ter que comprar o jogo. Mas também, se você vê pelo lado do fã, né, pelo lado do jogador, vai ser muito frustrante de você não ter a narração do Villani dentro da demo. Como vocês todos sabem, as demos do Pro Evolution não tem a narração, né? É um jogo mudo, você não consegue ouvir nada por parte da narração, apenas na versão final do game. E na demo do FIFA sempre teve a narração do Thiago Life juntamente com o Caio Ribeiro. Não sei como que foi a introdução do Thiago lá no FIFA 13, se já tinha a narração dele dentro da demo, caso você saiba, ou caso você se lembre, comente aqui embaixo nos comentários. Mas cara, pense um pouquinho, se você falar sobre marketing, seria muito interessante de você adicionar ele apenas na versão final. Você tem que comprar para ouvi-lo, ou então você acompanha vídeos no YouTube, dentre outras coisas. Mas como falei anteriormente, se eles não fizerem isso na demo, muitas pessoas vão reclamar, muito provavelmente. Mas pessoalmente falando, eu não me importaria muito, porque eu quero mesmo é testar o game. Mas seria um pouco frustrante sim você não ouvir logo de cara a narração do Gustavo Villani.
Galera, muito obrigado por assistirem esse vídeo até aqui. Vai estar aparecendo alguns vídeos relacionados para você assistir e aproveite também e clique nesse botão no meio da sua tela para você se inscrever. Valeu, pessoal, um abraço, já já tem mais novidade, hein? Fui!